Nós estamos aqui hoje para falar mais uma vez sobre esse assunto difícil e desafiador, que é sobre a situação da ONG AMACAP, né, que tem feito um trabalho relevante e importante na cidade, né, com cuidado com animais, né, que são muitas vezes deixados por muita gente na rua, né, e o abrigo tem acolhido esses animais e tratado da melhor forma possível. Mas a situação não é fácil, eles enfrentam muitos desafios com animais doentes, precisando todos os dias de ração para esses animais se alimentarem e também de um espaço físico para abrigar esses animais, já que a ONG hoje paga aluguel, né, e tem inúmeras despesas. Rosine, como é que hoje está a situação? Eu vi que, acompanhando as redes sociais da ONG, né, vi que a situação está bem mais crítica. Muito. Né? Bem mais crítica, vocês estão em iminência aí de ter que devolver o espaço onde vocês têm, né? E a gente sabe também que tem um espaço sendo construído pela prefeitura, né? Que não vai abrigar a quantidade de animais que vocês têm. Em que pé está essa situação, Rosine? Bem, nós não sabemos ainda o prazo, né, da construção, da conclusão desse espaço, como é que está. E também, assim, nós não sabemos se os nossos animais irão para lá também, porque oficialmente nós não tivemos nenhum comunicado. O que nós sabemos é através do Ministério Público, né? E mesmo assim, ainda não comporta, porque nós estamos agora com 143 animais, fora os que estão ainda em lar temporário. Então é uma quantidade muito grande e, pela nossa experiência também, nós sabemos que tem que ter um espaço para os gatos e um espaço para os cães bem separado, porque dá problema, e muito problema. Então, é complicado o que nós estamos passando, porque agora não tem mais jeito, não vai ser mais prorrogado o prazo, o contrato, para que nós possamos continuar lá. E detalhe, até 7 de janeiro nós temos que entregar o espaço na forma original. Nós temos que derrubar tudo que foi construído, um prejuízo que não deixa de ser muito grande, né? O investimento? Exato, investimento, doações, né? Que infelizmente vamos ter que acabar, porque não tem outra alternativa e temos que entregar tudo até 7 de janeiro. Ou seja, antes disso, nós temos que dar uma destinação aos animais, né? Para que neste dia já esteja tudo ok, para não ter problemas. Mas para onde? Como que nós vamos fazer? Porque nós não sabemos como é que está a situação desse abrigo municipal, como eu acabei de falar, se eles irão para lá. Então, a única coisa que nós fizemos até agora foi tentar ver espaços, né, terrenos que estão disponíveis à venda, que são afastados da cidade. Mas tem. O problema é o dinheiro. Como é que nós vamos comprar? E sem cobrar, são terrenos que tem que construir tudo, desde muro a uma moradia, as dependências para que eles sejam abrigados. Com que dinheiro que nós vamos fazer isso? É porque essa é apenas uma das dificuldades da ONG, é, né? Uma delas. As diárias são todos os dias que a gente precisa estar pedindo ração, estar contando com a ajuda de doadores que preferem não aparecerem, que é para ajudar. Mas ainda assim a nossa dificuldade é muito grande, porque é um gasto. Você pense, você tem um animal dentro da sua casa, se você cuida bem dele, você sabe que é uma despesa muito grande. Agora, quase 150 animais, imagina só, fora as pessoas que são carentes, que não têm condições de levar seus animais ao veterinário, ter cuidados, que pedem nossas ajudas, um socorro quando seu animal é atropelado, que seu animal está passando mal, alguma coisa assim, e a gente tenta ajudar. Então é uma despesa imensa, que infelizmente nós não temos dinheiro em caixa para poder arcar. Rosine, qual é a ajuda fixa que vocês recebem por mês, né? De quem é que vocês recebem essa ajuda fixa e qual é a ajuda certa todo mês? A gente sabe que é uma ajuda que não consegue suprir todas as necessidades, mas qual é o valor que vocês recebem? O que é que vocês recebem de benefícios todos os meses fixos? O valor fixo que nós recebemos, o único fixo, é o que a prefeitura repassa, de R$ 3.000, né? Isso foi um acordo entre o Ministério Público e a prefeitura, né, para fazer esse repasse até que nós tivéssemos o nosso espaço definitivo. Porém, infelizmente, ainda não. E nós sabemos como é que está a inflação, né? E a gente
sabe que 3 mil reais, infelizmente, é muito bom, lógico que toda ajuda é bem-vinda, mas infelizmente não dá para arcar nem 30% das nossas despesas. Hoje em dia, fazer um cálculo aqui por cima, só para as pessoas terem uma noção, é 3 mil reais que vocês recebem por mês, mas além das despesas com aluguel, energia, o quanto é que vocês têm de gasto com ração por mês? Vocês têm uma média desse gasto? Com ração é em torno de 9 mil reais por mês. E esse dinheiro, obviamente, vem da colaboração de pessoas. Isso, isso. Quando nós, a gente vai enrolando, dívida para coisa de brasileiro, né? Que é o jeito. Aí fazemos feiras aqui, venda de comida, fazemos sorteio, rifa. Tudo a gente vai inventando para tentar, pelo menos, diminuir um pouquinho, né? E dando um pouquinho para os nossos credores. É o que a gente pode fazer. E, Roseni, ainda tem a questão de animais que vocês recebem acidentados, animais que adoecem, que precisam de medicação, de atendimento veterinário, né? Exatamente. Tudo tem um custo. Tudo tem um custo muito grande. Os medicamentos são muito caros, né? Então é uma despesa enorme. Se você contar na época que foi feito o contrato lá com a prefeitura em 2019, uma saca de ração que valia 130, 140 reais, hoje em dia 250. Então a gente vê o quanto que está defasado, né? E o quanto que a gente tem que correr atrás todos os dias para que os animais não passem fome. A luta eu sei que é diária, mas a Roseni estava me falando que no próximo dia 30, vocês têm uma reunião, né? Isso, com o promotor, né, o doutor João, que nos chamou e nós vamos tentar explicar, né, toda a situação para pedir providências, né, porque não é em si, vamos jogar os animais na rua, porque isso ia ser um caos enorme na cidade, despejar todos esses animais na rua novamente, né, fora que é uma vergonha, né, o único abrigo da cidade passar por todas essas dificuldades por falta de ajuda, por falta de apoio efetivo. Então fica aqui o nosso, mais uma vez, né, a contar com a sensibilidade das pessoas, né, de Capanema, que a gente já sabe que são muito solidárias, têm ajudado, né, na forma que podem, né. Isso. Também, Roseni, sensibilizar as pessoas que queiram, né, adotar um animal de estimação, né, o abrigo está cheio de animais querendo um lar cheio de amor, né, e serem acolhidos em um ambiente, assim, familiar, né. Isso. Gatinhos, cachorros, né, então se você se sensibiliza, quer fazer a sua, procure a ONG, entre em contato pela ONG, pelo Instagram da ONG, a Macap, né, procure fazer também a sua doação, se assim você desejar, e também a adoção de um dos animais, né? Sim, sim, porque nós não queremos de forma alguma deixá-los nas ruas, e se as pessoas adotassem, nós fazemos feiras de adoção, inclusive no início do mês de setembro nós iremos fazer também outra, e mesmo assim nas redes sociais nós divulgamos direto, né, os animais para adoção, quando a pessoa quiser, pode entrar em contato. Então, tem inúmeras formas de você chegar até nós e tirar um animalzinho daquele e dar um lar para ele, né? Basta querer, basta você não priorizar que, ah, meu espaço é só para animal de raça, que infelizmente tem toda essa situação, né? Então, seria maravilhoso se cada um contribuísse também adotando um. Então fica aqui o nosso apelo a toda a população capanemense que está acompanhando o nosso jornal, nosso programa, que você possa se engajar de alguma maneira, ajudar de alguma maneira. Toda ajuda, como a Roseni falou, é bem-vinda. Então se você possa aí se engajar nessa campanha de solidariedade, né, em busca de melhorias na qualidade de vida desses animais abandonados aqui na cidade e se ombrear aí a ONG Macap e ajudar de alguma forma.